Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Aqui é o Pai Marcos Xangô, bruxo magista, como vocês estão careca de saber. O tema abordado de hoje, né, é sobre Lucifer, a pedido do inscrito. Todos acham que Lucifer é uma entidade, uma divindade. Mas na realidade é só um adjetivo. Ah, agora tu te espantou. Pois é. Lucifer, está escrito em latim. E traduzido para o nosso idioma, significa portador da luz. Até Cristo, na Bíblia, foi chamado de filho de Lucifer. Porque Lucifer representa o portador da luz. Como tu chegar para uma menina e chamar ela de linda, ou para um rapaz e chamar ele de bonito, significa que eles são portadores da beleza. Que isso representa a beleza. Mas é lógico, existem divindades que se representam por este nome. Mas não é um nome, é sim um adjetivo, né? Como Satanás. Nossa, que nome feio. Satanás está escrito em latim. Traduzido para o português, é o concorrente de Deus. Quando tu fala que tu tem uma empresa, ou tem alguma coisa, tá a fim de um rapaz, ou a fim de uma menina, tu fala que é o teu concorrente, tá chamado de Satanás. Vocês não entendem, não sabem disso, né? Pois é, isso é fato. É lógico que, pela falta de conhecimento humano, as entidades, divindade, eles respondem a essas representações de nome, a esses adjetivos. Com o passar do tempo, a pessoa vai descobrir o nome verdadeiro dessa divindade, que se representa por esses indivíduos. Nomes, qual? E todos acham que você era um anjo, um arcanjo. Está assim. Era um querubim. Cima até pela história dos deuses. Falei deuses, né? Pois é. Todos acreditam que existe só um. Mas Deus também é um título. Alguém que chegou a um patamar da evolução. Não é um criador do universo. Sim, um ser muito poderoso e evoluído. Nos criou? Vai saber. Qual Deus nos criou? É, tá confundido a cabeça, né? Isso aí é um tema muito longo, muito discutível. E cada um tem a sua opinião. E todo mundo acha assim que demônio é uma entidade única. Não é. O que leva um ser a ser classificado como um demônio são as suas ações,
são as suas índoles e princípios. E pode ter certeza que muito ser humano que caminha sobre a Terra já estão qualificados como uns demônios. Pois é, gente. Isto. Cada um tem a sua escola, o seu ensinamento. Na minha escola, na vida que eu tive. E tudo que eu aprendi dentro da religião, isto foi o que me passaram. A espiritualidade. Porque quando a gente tem uma espiritualidade de verdade, que a gente reflete, eles nos mostram muita coisa. Eu tô com uma cara de sono. Bah, eu tô. Eu sei que tá tarde, eu tô gravando esses vídeos. Então, reflitam muito bem sobre o que eu tô falando. Existe uma entidade que se representa com esse nome lúcido, divindade, desculpa, é pouco cansado. Existe. Existe a trindade dentro da magia? Existe. Assim como existe a trindade na Igreja Católica, que é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, existe na magia a trindade Lúcifer, Satanás e Beelzebú, para alguns Baphomet. Beelzebú representa o equilíbrio entre a luz, que é Lúcifer, e a escuridão, que é o Satanás. Por isso que ele tem, que ele é assim. Lúcifer é uma divindade indiscutível. A própria Bíblia diz, Cristo disse, represento o Deus bom porque existe um Deus mau na visão e concepção dele. Porque o bem e o mal é de acordo com os interesses de cada um. É de acordo com os princípios de cada um. Não existe uma definição. Eu vou fazer um vídeo bem detalhado sobre isso. Só que vai ser um vídeo muito longo. E é muita informação para passar. Então, se gostou do vídeo, não esqueça de dar seu like. Se ficou até agora, se inscreva no canal. Comente, curta e compartilhe nas suas redes sociais, que é muito importante para o desenvolvimento do canal. O universo sempre existiu em suas infinitas transformações. E nessas transformações surgiram os deuses. E Lúcifer é o Cristo, não existe. O verdadeiro nome de Cristo chamava-se Achuara. Cristo foi batizado com esse nome pelos romanos. Enfim, são as quatro letras representativas dos antigos deuses pagões de Roma. Por isso que o povo judeu não reconhece este nome como um deus. Porque quando tu invoca algo, ele te vem pelo nome. Se tu invoca Cristo, tu está invocando os antigos deuses pagões de Roma. Agora, se tu invocar Achuara, que foi o verdadeiro enviado de Deus, aí tu vai estar invocando o homem certo. Existem muitas manipulações, muita, por causa dos antigos testamentos e o poder que houve no passado da Igreja Católica. A Igreja Católica governou o planeta, passou por cima de Roma, feito um trator. Mas isso aí são coisas que não é questão desse vídeo aqui. Então, gente, um forte abraço. Bom, e muito obrigado por ter ficado até agora.